Oi, prof. Oi. Tava andando de skate. Era? É que a minha avó tem uma rampa aqui. Tudo bem, gente? Tudo certinho? Ok. Bom dia, sejam bem-vindos. Já começa um pouquinho a aulinha de inglês. Tá? Quem tá falando? Tem 7 participantes. É, mas vai chegar, é porque o pessoal fica tudo em dúvida em relação ao horário, não entendo isso. Tem a tabelinha, só mudou o horário de segunda, porque não tem mais inglês. Os outros dias é normal. Quando dia de terça, quarta-feira é 8h40. Ontem foi 8h20. Sexta também é 8h40. Minha mãe às vezes se Pronto. confunde. E acha que quinta e sexta é 8h40, mas é quarta e sexta. Quarta e sexta. Minha mãe não sabia, porque a gente ia vir para minha avó de manhã cedo. Então Não, ela... não tem problema, não tem problema. É, tem Hoje dúvida, seria mas meu. tem gente que se atrasa por causa disso. Prof, hoje seria o meu primeiro dia de natação dessa semana. Só que, graças à pandemia, tudo se foi. Ah, mas eu daqui a pouco libero de novo, porque eles liberaram. Hoje, a professora, para teacher, professor de música, professor de educação física. Fica. Então, bom almoço para eles. Amém. Amém. Muito bem. Meus amores, lá na página 66, conta a história de Ruth. Ruth e Noemi eram duas amigas inseparáveis. Mas olha só como é interessante que elas não se conheceram assim para ser amiga. Amigas, elas eram parentes. A prof vai contar a história para vocês. Ó, ali no livro, na página 66, diz assim: os tempos eram difíceis e havia falta de comida. Por isso, a família de Noemi resolveu sair de Israel para a terra de Moabe. Família de Noemi, essa senhora mais idosa, tá? Lá os filhos dela se casaram com moças que não conheciam a Deus. Ela tinha dois filhos, o seu esposo, e ela se casou. E os filhos dela se casaram com duas moças que não conheciam a Deus, ok? Quando o marido e os filhos de Noemi morreram, preste atenção. Morreu o esposo da senhora, Noemi, e depois morreram os dois filhos dela, que eram casados. Então, ela perdeu o esposo e os dois filhos. Foi uma dor muito grande, não é? Depois que isso aconteceu, ela resolveu voltar para a sua terra, porque ela queria ficar protegida com os parentes. A Pro vai mostrar aqui o slide para vocês, ok? Peraí, só um pouquinho. Só um momento, tá? Engraçado, né?
Que tá como se fosse 52, 53. Quais são essas? Vamos lá. Ver se a gente consegue mostrar aqui. Vocês podem prestar atenção aqui um pouquinho, tá, gente? Ó. A história de hoje são as amigas inseparáveis. Vamos lá prestar atenção, tá bom? Amigas inseparáveis. Como é mesmo o nome dessas amigas? A Pro já falou. Noemi e Ruth. E Ruth, Noemi é senhora idosa e a Ruth é essa aqui, tá? Olha só. Havia uma seca muito grande na cidade de Belém. Cada dia ficava mais difícil conseguir alimento. É, não havia tempo... Peraí, fechar aqui um pouquinho para poder conseguir ler. Cada dia ficava mais difícil conseguir alimento. Naqueles tempos, vivia ali um homem chamado Elimeleque. Elimeleque é esse aqui, ó. O esposo de Noemi e os dois filhinhos dela. Vamos continuar. Preocupado com sua família, ele mudou-se para Moab, um país vizinho. Ó, ele morava aqui em Belém e depois ele foi para Moab. Durante algum tempo, foram felizes naquele lugar, até o dia em que Elimeleque faleceu. Ó, Elimeleque, ele veio a falecer, deixando a Noemi viúva. Noemi ficou muito triste, mas logo seus filhos deram alegria muito grande, pois se casaram com duas moças de bom coração. Os dois filhos dela, que já eram crescidos, casaram-se com Ruth e Orfa, era o nome das meninas. Durante algum tempo, foram... Não, desculpa. Noemi gostava de contar a Ruth e Orfa a história sobre o seu povo e de falar do amor de Deus e do seu cuidado. Elas não eram cristãs. E a Noemi falava de Jesus para elas. A tristeza bateu novamente à porta de Noemi. Seus filhos, Quilion e Malon, faleceram. Com saudade de casa, ela resolveu voltar para Belém. Bom, ela tinha perdido o esposo, os dois filhos que se casaram também faleceram. Que tristeza, né, gente? Ela fez o seguinte: falou para Ruth, para Orfa: olha, vocês podem voltar para as famílias de vocês, vocês não têm compromisso nenhum mais com essa família. Como eu estou sozinha, eu vou voltar então para Belém, para morar onde moro, ficar perto dos meus parentes, lá eles vão cuidar de mim. Elas disseram: não, imagina, a gente não vai deixar você. E aí, Ruth e Orfa, elas não queriam se separar da sua ama e resolveram acompanhá-la. Elas duas disseram que iam acompanhar Noemi, mas Noemi insistia em que elas deveriam voltar para a casa de seus pais. Noemi dizia assim: não, vocês são duas moças bonitas, voltem para casa, se casem novamente e constituam a família de vocês, sejam felizes. Todo mundo está me ouvindo? Oi? Sim. Ok. Obrigada, Jane. E aí, depois de discutir muito o assunto, Orfa tomou as suas coisas, beijou sua sogra e, com muitas lágrimas, voltou para a casa de seus pais. Orfa, ela se despediu e foi embora. Como Noemi viu que Ruth estava mesmo decidida aí, não disse mais nada e continuaram a viajar para Belém. Quando finalmente chegaram à cidade grande, à estação, todos queriam saber o que tinha acontecido com Noemi e sua família. Mas o povo queria falar para vocês, que não tem essa imagem aqui, mas quando Ruth viu que Orfa estava decidida a voltar para casa de seus pais, ela decidiu ir com Noemi. E Noemi disse: não, Ruth, você tem que voltar junto com a Orfa para casa dos seus pais. E ela disse assim: não, eu vou com você, porque agora
O seu Deus é o meu Deus, o seu povo é o meu povo. E ela foi embora. E essa aqui é a verdadeira amizade, amizade inseparável que a Bíblia fala, porque ela não deixou a sogra. Ela se preocupou em cuidar da sogra porque ela estava idosa, ela tinha perdido o esposo e seus filhos. E Ruth, então, seguiu ela, amava tanto ela como uma mãe, que foi junto com ela para lá. E todos queriam saber o que tinha acontecido com Noemi e sua família lá quando elas chegaram na cidade. Querendo ajudá-las, algumas sugeriram que aquela era a época de colheita. Elas poderiam participar com respingadoras para conseguir o sustento. Bom, Noemi voltou para a cidade de Belém e ela era muito idosa, ela não podia trabalhar. E aí, Ruth pegou um emprego lá como respingadora. As pessoas pegavam, colhiam o trigo e aí caíam algumas coisas por fora e essas mulheres elas juntavam e ali elas sobreviviam. Dali elas tiravam o alimento delas e se cuidavam. No outro dia, a Ruth acordou bem cedo para trabalhar, um serviço bem difícil, mas Ruth trabalhava bem determinada, né? De repente, um homem se aproximou dela. Era Boaz, dono daquelas terras e parente de Noemi. Ele ficou impressionado com aquela moça e com o fato de ela ter abandonado a sua família por amor à sogra. Ele ficou impressionado. Os encontros de Boaz e Ruth se tornaram frequentes que resolveram se casar. Ó, ela conseguiu um esposo e ele era parente de Noemi. Boaz e Ruth se casaram e foram muito felizes. Ruth foi feliz, pois ela aceitou os conselhos de ensinamento de Noemi, a sua sogra e amiga. Olha só, ela teve bebê e ela ficou cuidando da sogra, então ela trouxe alegria de volta para aquela casa. Agora, aqui nós temos a imagem da página 66, certo? Que a prof já leu aqui para vocês. Agora, vamos mais na frente. E aqui, eu não sei se a prof vai conseguir marcar. Peraí, deixa eu ver se eu vou conseguir texto, caixa de texto. Não, acho que não. Não vou conseguir escrever. Mas vamos lá. Ó, numere as frases de acordo com a sequência da história. Numere. Ou seja, o que aconteceu primeiro? Vamos ler. Ah, Ruth era bondosa e procurou trabalho colhendo a sobra de trigo. É a primeira? É a número um? O que aconteceu primeiro? Ruth, ó, número um aqui, ó, primeiro. Ruth resolveu acompanhar a Noemi até Belém. Vamos lá? Colocando aqui primeiro, todo mundo? Bem aqui, ó. Ruth resolveu acompanhar a Noemi até Belém. Você coloca o número um aqui. Depois, o que aconteceu? Lá embaixo, os amigos de Belém, número dois, os amigos de Belém ficaram felizes ao ver Noemi, mas preocupados ao saber que ela estava viúva e pobre. Olha só, Vitor, coloca aqui, número dois. Aqui embaixo, tá? Agora, subindo, o número 3 aqui. Ruth era bondosa e procurou trabalho colhendo as sobras de trigo. Oi. Qual é a 2? Ruth, não, a 2 é aqui embaixo. Os amigos de Belém ficaram felizes. A 3, lá em cima. Ruth era bondosa e procurou trabalho. Aqui, 4. Olha onde a prof está aqui com o professor. Ó. Quando Boaz conheceu Ruth, quis casar com ela. Esse aqui é o número 4. E agora, o número 5. Boaz falou com os juízes, decidiu casar-se com Ruth e comprar a herança que pertencia a Noemi, como era o costume da época. Todo mundo entendeu? Olha como ficou, então, a ordem. Olha para a prof aqui, no slide. 3, olha a ordem. 3,
5, 1, 4 e 2. Correto? Sim, gente? Sim. Ok, sim. Vamos lá. Agora, aqui do outro lado, na página 67, o Rafael tá aí, hein? Ou o Rafael foi lanchar agora? Rafa? Você acha que acabou com a questão dele ou ele saiu? O quê? Rafael, você tá fazendo atividade, Rafael? Sim, tô fazendo. Aí como é que ficou os números ali na página 66? A 1 ficou a Ruth, resolveu acompanhar a Noelia. Coloca a ordem para a prof. Diz aí como ficou a ordem, de cima para baixo. 3. A primeira ficou a 3, a segunda ficou a 5, a terceira ficou a 1, a quarta ficou a 4 e a quinta ficou a 2. Ok, vamos lá então, na atividade 2. É bem rapidinho, não vai demorar, gente, a gente não tem tanta coisa. Posso ler a partir daí? Não precisa ler aqui, a gente vai só ver o exercício. Ó. Tu quer ler essa parte da questão 2, é isso, o Davi? Sim. Então lê, pode ler. Boas, foi bondoso, vai. Boas, boas, foi boas. Bondoso ajudava as pessoas necessitadas. O que você já fez para ajudar os necessitados? Isso, o que você já fez para ajudar os necessitados, gente? Olha só. Vamos lá conversar. Boaz, ele foi bondoso com Ruth. Ele se compadeceu da situação das duas. Eram duas viúvas. E aí, ele ajudou. E você? O que você faz para ajudar as pessoas necessitadas? Essa é uma resposta que você vai escrever. O prof não pode colocar. Eu nem sei o que vocês fazem. Então, vocês pensam. Ah, eu costumo dar roupa, doar roupas e sapatos. Ah, a nossa família aqui dá alimento. A nossa família participa de um projeto que leva comida para os moradores de rua. Ou então a gente arrecada brinquedos. Cada um você vai escrever. Se você faz mais de uma coisa, você escreve. Se você não faz nada, comece a pensar em fazer. Tá, gente? Porque... Eu dou roupas às vezes. Eu dou roupas às vezes. Você escreve isso. Oi. Não, sabia que uma vez os galinhos passaram aqui, a gente deixou uns pedaços de bolinhos para ele, a gente deu. Oi? Para os galinhos. Sim, é bem legal, né? Mas o galinho estava trabalhando, o galinho ele ganha muito mais. Ele ganha muito, muito bem o salário dele. Não, não pense que o gari, ele limpa a rua, coitadinho dele, ele é um necessitado. Ele não é. Ele pode estar naquele momento com fome ou com sede, porque ele está na rua trabalhando. E é legal, sim. De repente, o gari descer do carro da Concap, vir pegar o saco do lixo ali na frente da sua casa e você dizer assim, ó... Eu preparei uma bandejinha aqui com cupcake para você. Ou então tá aqui, ó. Essa garrafinha aqui, eu coloquei um suco para você se refrescar. É uma gentileza. Mas eles não são necessitados. Eles têm um bom salário. Eles têm alguns benefícios, né, que ajudam eles. Agora, isso na empresa pública, né? Empresa privada, mas deve também ter lá as suas gratificações. Agora, a prof está falando dessas pessoas que vivem na rua, gente, que não têm onde morar, que moram na rua, que se cobrem com jornal, com papelão ou com uma coberta velha suja, entendeu? São essas coisas. Vamos lá, gente. Vamos escrever. Eu quero ouvir o que cada um de vocês escreveu. Vamos lá, para a gente passar para outra questão. Posso falar? Pode. A minha mãe
E a minha família ia na igreja a dar comida para os pobres. Isso, muito bem. Aqui em casa também a gente trabalha com um projeto. Oi, aqui na igreja da minha avó tem um projeto que a minha família que criou, eles dão comida. Muito bom. A prof trabalha num projeto chamado Remissão. Já teve até recolta na escola adventista para ajudar esse projeto. Aí, domingo, por exemplo, a prof já vai para fazer comida. Aí a gente distribui as comidas na rua, as quentinhas, as marmitas. É bem legal, sabe? Prof, posso falar? Pode, claro. Eu e minha família doamos roupas e comidas para pessoas carentes. Muito bem. Ô, prof, eu já doei brinquedos, a minha mãe e meu pai doam sangue, mais algumas pessoas, e doar roupas. Ok, quem mais? Quem mais vai ler sobre a doação? Léo, bom dia. Nós estamos no livro de religião, página 67. Fala, querida. Fala. Posso falar? Pode, claro. Doar roupa, dar comida, sapatos, dar moedas. Ah, entendi. Bastante coisa, né? A gente, na verdade, gente, ó, a gente tem sempre alguma coisa para doar. Mas é interessante a gente procurar saber também qual é a necessidade da pessoa, né? Para a gente estar ajudando de forma direcionada, assim. Tem gente que chega aqui que às vezes precisa comprar um remédio e traz uma receita. Ó, aqui é a questão 3. Descendentes de Boaz e Ruth. O que são descendentes que nasceram, que surgiram a partir do casamento de Ruth e Boaz? Vamos lá, Elizabeth. Vamos lá, quem fica enrolando demora muito. Léo, a questão 2 da página 67, você vai escrever de que forma você e sua família ajudam necessitados. É com a sua própria fala, tá bom? Muitas gerações depois. Olha, eu tenho assim um compromisso muito grande com o próximo. Porque quando a gente nasceu, eu e meus irmãos, éramos 5. E era uma escadinha de filhos. O meu irmão mais velho tinha 8, eu tinha 5. O meu outro irmão tinha 3, a minha irmã tinha 2. E o mais novo tinha 9 meses. Não tinha nenhum ano. Aí a minha mãe faleceu. Então nós ficamos órfãos, 5 filhos, crianças bem pequenas. E Deus, ele mandou anjos de todos os lados para nos ajudar, todos. E nós todos sobrevivemos, estamos todos firmes, fortes, todo mundo é cristão. E por quê? Porque Deus mandou pessoas especiais para nos ajudar. Nos deram roupas, nos deram comida, nos ajudaram em tudo. Eu ganhei uma bolsa no Colégio Adventista, fui estudar. Entendeu? Então, assim, do jeito que Deus fez comigo, eu quero fazer com as pessoas também. Eu quero levar essa esperança e essa alegria para a vida das pessoas também. Fala. Ô, prof, pode aproximar um pouquinho a câmera? Não estou conseguindo ver muito bem. Só um pouquinho que eu vou fechar um pouquinho aqui, vai ficar mais fácil para você. Não precisa colocar a câmera um pouco mais perto, só ir na tela da... Era claridade. Isso, escuro. E aí colocar ficha em ficha. Tá, gente, olha só. Léo, você já fez a questão 2, Léo? E a questão 3 também? Tá. Léo, a primeira parte aí na história de Ruth e Noemi, a gente enumerou... colocando a ordem dos acontecimentos. Então, ficou assim, ó, o número 3, 5, na ordem, 3. Os números não vão ficar
enumerados na ordem certa, mas a gente colocou a ordem dos acontecimentos. Primeiro, a Ruth resolveu acompanhar Noemi até Belém, é o número 1. Aí ficou assim, ó, deixa eu explicar para ti, ó. Ó, Léo. Léo. Ficou assim, ó. 3, 5, 1, 4 e 2. Entendeu, Léo? Léo congelou. Léo, cadê ele? Acho que, sei lá, caiu, congelou. Ô, Miguel, você ainda não resolveu essa questão aí para você ficar sentadinho de frente para a aula? Vamos lá, gente. A família de Ruth, a questão 4. A família de Ruth foi abençoada porque ela amava Deus. O que ela ganhou com essa decisão, gente? Encontre a resposta abaixo, eliminando o X. Ó, presta atenção. Tem um monte de letrinhas aqui embaixo, não é? Risca todos os X, que você vai descobrir qual é a mensagem. Vamos lá. Aonde tiver X, você risca. Na questão 4. A gente vai já descobrir... Prof, eu já decifrei. Tudo bem, mas não fala ainda. Não fala ainda. Deixa os colegas descobrirem também. Vamos, Elizabeth, questão 4. Eu sei também. Tá. Parabéns para quem já conseguiu. Vamos esperar os outros conseguirem. Elizabeth, em que questão você está? Elizabeth, que questão você está? Na 3, mas eu já tenho... Que questão, pro? A questão 4 do livro de religião, meu bem. Não tem aqui, ó. Ó, tá vendo essa questão aqui? Você olha essas letrinhas. Aonde tem um X, você risca. Todos os X que tiverem, você risca. Aí você vai ver que mensagem que ficou. Aqui, Ana. Tá? Pro. Oi. Sabe muitas gerações depois na questão 3? É o quê? Questão 3. Sim, o que que tem? Eu não copiei a parte de baixo. Ah, não, mas a prof também não colocou toda. Peraí. Maria, muitas gerações depois. Maria. José. Ó, Elizabeth, falta copiar essa parte aqui, ó. E Jesus. Tá? Essa aqui é a descendência, são as pessoas que vieram depois de Ruth e Boaz. Léo, vamos lá, Léo. Prof, a questão 4 eu já fiz. Ok. Deixa os colegas terminarem a 3. Ó, Léo, coloquei a ordem para você aqui, ó, da primeira questão. Da página 66, tá? Aqui, Léo. Não, tudo bem. Eu tô vendo que você está organizando o computador. Eu sei. Miguel. Eu tô copiando. Tudo bem. Direitinho, todas as questões, tá? A 3. Nessa minha casa não tem aquele negócio que puxa e deixa o livro na frente. Ai, ai, ai. Então, já descobriram qual é a mensagem aí do quarto? Sim. Eu já descobri. Posso falar? Descobri. Sim. 1, 2, 3 e... Pertence a família de Jesus. Muito bom. Aí você vai escrever isso aqui nesse retângulo verde embaixo. Pertence a família de Jesus. É isso. Ok. Ah, a conexão do Léo tá ruim, ele não tá conseguindo entrar.
Quando vocês terminarem, gente, me avisem, tá? Pra gente ir pra português. Terminei. Tá, mas deixa eu ver se o Léo consegue voltar ali. Ah, eu vou tirar uma foto, depois eu mando pra ele. Acabei. Ok. Tá, gente? Vamos lá, então? Tá, então posso apagar aqui? 4:27. Ó, a questão 4 agora. Ficou como? Pertencer. A família de Deus, é isso? Sim. É família de Jesus. Jesus, prof. Não é de Deus, não. É a família de Jesus. Certo? Pertencer à família de Jesus. Prof. Oi. Fala, querida. Prof, faça uma coisa. Pode? Pode ser... Um engano meu, mas a 24 e a 27 de português... Não, peraí, deixa eu chegar lá. A gente já fez, deve ser revisão. Tá, tudo bem, vamos ver aqui. Tô tirando foto da atividade pro Léo, porque acho que ele não tá conseguindo entrar. E agora eu também não vou conseguir ouvir o áudio da mãe dele, de jeito nenhum. Tá, pessoal, olha só. Ali na página 20 de português, né, que a gente queria ver, é porque não tínhamos, eu acho que nós aproveitamos e fizemos, né, mas não tem problema se já foi feito, não. 24 e 27, é isso? Sim, 24 e 27. É 24 não. E a gente já fez. Não, porque é assim, ó, porque é assim, gente... Quando nós temos provas, a gente vai direto no conteúdo da prova. Porque, tipo, tal dia tem prova, então a gente tem que estudar todo aquele conteúdo. Então, eu pulei algumas páginas. Se você fez, porque estava no meio, mas a prof não fez. Eu não coloquei na trilha isso. Entendeu? Quem é que eu já acabei fez? De ver, ah, gente, calma. Quem é que já fez a página 24? Eu. Eu. Tá, e a página já fez? Eu não. E 26 também. Não é 26, é 27. Eu já fiz. A página 24 e a 27 eu já fiz. Mas não foi. 27. Vamos lá, vamos ver aqui no português. A gente já fez 27. A gente já fez, eu lembro. Tá, gente, olha, levanta a mão para mim. Só levanta a mão de boquinha fechada. Quem é que já fez a página 24 e a 27? Levanta a mão. Eu não estou vendo todo mundo levantando a mão, gente. Tá. Já fez todo mundo, então. Miguel, você não fez?
Gente, e como é que o resto fez, gente? Professora, aqui a gente conseguiu entrar de novo e o Léo não foi. Conta a professora. Peraí só um pouquinho, profe. Gente, tem uma pessoa falando aqui com a prof. Ô, Léo, eu tirei foto das questões de religião, vou mandar no Telegram para tua mãe depois, tá? É, Léo, olha aí no livro de português se você fez atividade da página 24 e 27. Porque se a maioria fez, o Miguel e o Daniel vão recuperar hoje à tarde essas duas páginas, nós vamos entrar no quiz. Porque hoje começou 8h40, são 10h17, a gente já entra no quiz, tá? De história. Fez, né? Ok, então olha só. Prof, você deu tarefa de casa. Tá, tudo bem. Você lembra aquele dia que não tinha Zoom? Uhum. Porque você tá... Então, o primeiro dia que você tava doente... Sim. Então, não teve Zoom, daí você deixou essa tarefa para fazer. Não, é que foi a prof. Andresa, né? A prof. Andresa que fez as trilhas daquele dia. Mas não tem problema não, tá, gente? O importante é a gente não deixar a atividade ser feita. Então, como só o Daniel e o Miguel não fizeram e foi para a trilha, então vocês vão fazer hoje recuperar essa atividade, ouviu, Daniel? Página 24 e a página 27. Pessoal, se prepara aí com as cartinhas aí, com as coisas para o nosso quiz. Vamos lá. Léo, já vou mandar para sua mãe aqui as questões daqui a pouquinho de para você fazer, tá? De religião. Deixa eu abrir ali, fica melhor. Ó, gente, tenta colocar a letrinha. Léo, você já tem as letrinhas aí, Léo? Tentem colocar a letrinha o mais claro possível, tá? Isso, Felipe, parabéns. A prof agradece. Ó, presta atenção, gente. A gente tá muito fraquinho. O Miguel tem que fazer mais forte. O meu tá bom? Tá, tá ótimo. Falta só fechar um pouco mais esse C, né? Tá ótimo, isso. Gente, quando o papel for branco, a cor tem que ser mais forte. Porque reflete aí a claridade da tela de vocês. Hã? Se o papel for branco ou algo assim claro, tem que ser preta a cor. É, uma cor mais escura, então qualquer cor forte, né? Ai, meu caderno aqui. Tá, deixa a prof pegar aqui o caderno, que a prof tem que anotar as respostas de vocês já direto no caderno. Só um pouquinho. Prof, na avaliação de matemática, a gente tirou, no quiz de matemática, a gente tirou 10? Não, o quiz valia 5. E aí, aquela atividade, o exercício, valia mais 5. E a prof ainda está corrigindo, tá? O quê? Exercício que vale 5, prof? O quê? É o de história que vale 5? Não, esse aqui vale 10. A prova de multiplicação que foi feita em duas partes. Quiz valendo 5 e a outra, e mais 5 questões naquela folhinha que vocês fizeram e me mandaram, que vale mais 5, tá? Tipo, se tirou 3 no quiz e tirou 5 naquele exercício de multiplicação, fica 8 a nota, né? Prof. Oi, tô ouvindo. Posso te contar um negócio no meu cachorro? O cachorro? É o meu. Peraí, só um pouquinho. Nada do que como uma boa água. Felipe. Gente, cadê o outra caneta? Foi assim, prof. O meu cachorro, ele tá ficando muito folgado. Porque ele espera a gente dormir e ele sobe em cima do sofá. Porque ele já sabe que vocês deixam, né? Só que a gente pega um lençol e deixa em cima do sofá para não encher o sofá cheio de pelo. Sim, entendi.
Ou a gente coloca a cadeira para ele não subir. Só um pouquinho, deixa eu só anotar aqui, tá, o negócio. Beatriz, Arthur Barbosa. O Daniel, por que seu pai quer saber sobre a prova de matemática? Tu vai viajar de novo? Hein, Dani? Não. É o que a gente queria saber mesmo. Porque é a semana que vem, tá no cronograma. Eu não sei que dia é da semana, mas é a última prova do bimestre. Gente, tentem assistir às aulas, participar das aulas até o dia 10, tá? Porque a gente vai ficar fazendo revisão de conteúdo, gente. É importante para vocês. Vocês estão no ensino remoto, à distância. Então, se a gente tem tempo, vamos revisar os conteúdos. Prof, eu tô amando 2020, sabe por quê? Tava odiando, agora tá amando. É porque eu percebi que, quando é dia de semana sem a quarentena, a gente tem que acordar cedo pra ir pra aula. Só que em casa, não, a gente tem que acordar no mínimo lá pelas 8 horas. E eu que durmo meia-noite... Se tenho dormido meia-noite, durmo 8 horas de sono tranquilas. Por que tu dorme meia-noite, Rafa? Não entendi, prof. Por que você dorme meia-noite? Porque eu fico vendo um programa que eu gosto muito. Tem 2 ou 3. São só 2 programas que eu gosto muito. Mas tem... é muito tarde. Eu só fico quando eles passam, eu não consigo parar de ver. Ainda mais o reality show. Ô, Rafa, mas olha só, Felipe. Uma hora com isso, Felipe. Gente, eu não quero ninguém dançando com a câmera. E nem colocando o dedão aí. Eu quero ver se você, o seu Miguel, pode virar para cá, porque não vai escrever nada em caderno. Eu quero você de olho na tela aqui comigo. Rafa. O programa, qualquer programa muito legal, que a gente goste bastante na TV, ou no computador, em qualquer lugar, ou na... É só botar no YouTube. Quê? É só botar no YouTube que aparece. Ou na Netflix, ou em qualquer lugar. Esse programa, a gente tem que ter cuidado para o programa não mandar na gente. É a gente que tem que mandar no programa. Quem tem o cérebro? É a gente ou o programa? Né? É, essa história de eu não consigo, eu não consigo. A gente tem que vencer isso, sabe? A gente tem que vencer isso. Sabia que existe uma explicação, acho que é um neurologista que já falou, eu não lembro qual é o nome dele. Ele diz assim, ó, que a... Ô, gente... Ele diz que a tentação, ela fica ali, aquela vontade, aquela coisa na nossa cabeça de querer algo, querer muito algo, mesmo sabendo que ela vai nos fazer mal, ela fica ali na sua mente 2 ou 3 minutos. Se você superar isso, você consegue de boa. É uma questão de decisão, entendeu, Rafa? Bom, eu gosto muito desse programa, mas espera aí, são meia-noite. Eu preciso dormir cedo porque eu tenho que desenvolver os hormônios da alegria na minha vida. Então, eu estou dormindo tarde por causa de um programa. O programa, eu posso assistir amanhã de novo. Começa mais cedo, termina mais cedo, entendeu? Galerinha, vamos lá? Todo mundo pronto? São 10 questões. Sim. Ó, 10 questões. A primeira... Ô, Brasil. Estou preparado. Fala, querido. A gata tá no meu colo e tá dormindo. Ah, essa gata é folgada mesmo. Pode deixar, tô preparada. Olha só, quem eu ver esperando o colega colocar a resposta para depois colocar a sua, a prof vai dar a metade do ponto. Não vou falar nada, só vou dar metade do ponto e vou escrever aqui no meu caderninho.
Quando o pai vê a nota, disse, mas professora, por que que ficou assim? Eu vou dizer, sabe por quê? Porque na hora de responder, o seu filho ficou olhando para os colegas esperando a resposta. E ele é inteligente, ele pode ter a resposta dele, né? E assim vai ser. Oi. Eu não olho. Não é página. Olha, mas... Não é página, meu amor, é o quiz. Cadê as plaquinhas com a letra A, B e C para você responder? Oi, prof. Eu não colo nas provas. Falando. Quem falou oi agora? Fui eu, o Léo. Ah, tá. E quem é essa imagem preta aqui? Ah, é do Léo também, ao mesmo tempo. Léo, tudo certo aí, Léo? Tá, gente? É que ele tava no note, só que daí o note deu pane, travou, e a gente teve que desligar ele, só que não desligou direito. Tudo bem, não tem problema, tá? Deixa eu colocar aqui separado para colocar a notinha. Vamos lá, galera. Ó, o professor vai mostrar aqui. Mostrar o quiz aqui. Primeira perguntinha, né? Vamos lá. Ó, primeira pergunta. Aqui o quiz de história. Florianópolis, 11 de novembro de 2020. Certo? Aqui vem a primeira pergunta. Marque, ó. Marque a opção que apresenta instrumentos que usamos para marcar o tempo. Marque a opção que apresenta instrumentos que usamos para marcar o tempo, para contar o tempo. Você vai escolher só uma, né? Lembra? Ou a questão A, ou a B, ou a C. Então, vamos lá. Questão A, relógio. Para marcar o tempo, eu posso usar o relógio, ampulheta e o cronômetro. Letra B, para marcar o tempo, eu posso usar a agenda, o diário e o calendário. Letra C, para marcar o tempo, eu posso usar o mundial, semanal e nacional. Qual a opção correta? Vamos ver aí. Letrinha para prof. Todo mundo, gente, ao mesmo tempo. Nanã. Tá, olha só. Ana Beatrice. Arthur Gabriel, não. Benício, Bruno. Bruno. O Felipe respondeu A, então a Elizabeth respondeu. Calma. Daniel, cadê a sua resposta? Quase todo mundo respondeu A. Parece que eu fui a única. Respondi B. Não foi só você, não. Eduarda. Davi Luiz. Cadê o Davi? O Davi Reis está ali. É que o papel fica no rosto de vocês e eu não sei o que vocês estão. Quem é que está atrás do papel? Agora. Eduarda. Eu não estou vendo a Duda, gente. Gente, eu preciso ver o rosto de vocês. Agora, Duda, por favor, né? Elizabeth? Felipe? Felipe? Isadora? O João Vitor não está. É, Leonardo? Matheus, Miguel,
Rafael. Thalita, não tem. Vitor. Vitória, ok. Pessoal. Já decorou a minha, prof? Hã? Sim, já coloquei, Rafael. Já coloquei, Rafael. Gente, olha só. Vamos voltar lá. Eu vou mostrar para vocês a primeira questão para vocês terem atenção. Tá? Porque não é uma brincadeira isso aqui, é uma provinha. E vocês não prestam atenção nos detalhes. Marque a opção que apresenta instrumentos que usamos para marcar o tempo. Relógio, que a maioria marcou A. Relógio, ampulheta e cronômetro. Sabe o que é um cronômetro? É um aparelho que serve para medir a água. Isso aqui nunca vai medir o tempo. Opa, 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 opa. A prof está errada. A prof se confundiu. Ô, prof. Não, cronômetro. Não, Bruno, não. Bruno, só um minuto. A prof, não. A prof que está errada. É, eu estou pensando no... É, tem outro nome que parece... Que mede a água. É bem parecido. O cronômetro está certo. Está certo. Perfeito. A prof que está confusa aqui com os detalhes. É, o nome do... Eu vou lembrar do nome do aparelho que parece com cronômetro. Tá? Vamos lá. Questão... Não, é termômetro. Não, termômetro é para medir a temperatura. É outro nome, é parecido com cronômetro. Vamos lá. Questão 2, gente. Questão 2. Marque a alternativa correta. Tá? Presta bem atenção. Marque a alternativa correta. Os primeiros calendários surgiram somente, ó, somente da necessidade de marcar as datas comemorativas. Letra B. Uma semana tem 6 dias. Letra C. Quando o mês de fevereiro possui 29 dias, chamamos este ano de bissexto. Qual dessas? Ela é verdadeira. Só existe uma. Precisam que eu leia de novo? Não. Sim. Os primeiros calendários surgiram somente da necessidade de marcar as datas comemorativas. Uma semana tem 6 dias. Ô, prof, posso falar uma coisa? É para marcar A ou B? A, B ou C. Felipe, tu não marcaste a A ainda agora? Então, tu vai trabalhar com os mesmos papéis. Vamos lá, gente, as respostas. Ana Beatriz. Pode repetir. Pode repetir, prof. Que eu posso repetir? Tá, só um minuto. Isso. Vitor, pede para repetir, Vitor. Marque a alternativa que está correta. Os primeiros calendários surgiram somente da necessidade de marcar as datas comemorativas. Letra A. Letra B. Uma semana tem 6 dias. Letra C. Quando o mês de fevereiro possui 29 dias, chamamos esse ano de bissexto. Ano bissexto. Opa! Peraí. Rafael. Ana. Bruno. Bruno. Daniel, cadê o Daniel? Daniel, não cobre o seu rosto, Daniel. Davi? Davi? Eu não estou vendo, Davi, agora, tá. Eduarda? Duda? Ai, gente, tá tão difícil... Nossa, gente. Elizabeth. Ok. Felipe. Uhum. Isadora. Deu. É, Leonardo. Miguel. Rafael. Vitor,
E Vitória? Ok, ok. Vamos lá para a terceira questão, vocês estão indo bem, tá? Baixa todo mundo o papel, vamos lá, gente. Terceira questão. Léo, desliga o teu microfone, Léo. De acordo com o que estudamos sobre o calendário, os meses do ano que tem... Léo, desliga o microfone, Léo. De acordo Mas com... o meu microfone não está ligado. Então, tem algum microfone ligado e tem criancinha gritando. De acordo com o que estudamos sobre o calendário... Ah, Felipe. Tá, Felipe. Vamos, Felipe, desliga. De acordo Desculpa, com... prof. Tudo bem. É por causa que as amigas aqui do meu irmão estão brincando com ele. Tudo bem. Só mantém desligado, tá? Olha só. A perguntinha, presta atenção, gente. De acordo com o que estudamos sobre calendário, os meses do ano que tem 31 dias são... Letra A, janeiro, abril, maio, junho, agosto, setembro e novembro. Letra B, os meses que têm 31 dias são janeiro, março, maio, julho, agosto, outubro e dezembro. Letra C, janeiro, fevereiro, março, abril, maio e junho. Qual opção vocês acham que é a verdadeira? Elizabeth, vamos, te manifesta, Elizabeth. Prof, nessa eu tô meio confuso. Tá, então pensa aí e vai chegar na tua resposta. É, pode vamos voltar lá. De novo? Posso voltar, sim. Obrigado. Mas quando for assim, peçam logo para eu repetir antes da prof abrir a tela. Elizabeth, pode baixar todo mundo que a prof vai rever. De acordo com o que estudamos, os meses do ano que tem 31 dias são letra A, janeiro, abril, maio, junho, agosto, setembro e novembro. Na letra B, diz que os números que tem 31 dias são janeiro, março, maio, julho, agosto, outubro e dezembro. Letra C, diz que os meses que tem 31 dias são janeiro, fevereiro, março, abril, maio e junho. E agora? Fevereiro não tem 31.